cortaram. Árvore cheia de vida cortaram. E os frutos que ela produzia acabaram. E chega alguém e diz: acabou a história aí. Mas ainda bem que a resposta vem do céu, e a última palavra quem determina ainda é Deus. Alguém diz: só restou raiz, mas Deus diz: tem vida aí. Minha vida restaurar.